Você sabe por que existem fogueiras em Dark Souls? Não é apenas só um checkpoint. As fogueiras são fragmentos da primeira chama, a mesma que deu início à Era do Fogo. Cada vez que você descansa, você se liga a ela e continua alimentando esse ciclo de morte e renascimento. Mas isso tem um preço. Inimigos revivem, o sofrimento recomeça. A fogueira não te salva, ela te prende. Você não está evoluindo, está preso num ciclo eterno, vazio e sem saída. A fogueira é um refúgio ou uma maldição? Talvez o verdadeiro inimigo seja o fogo que você insiste em manter aceso.